Olá, boa noite. Você vai ficar sabendo na Voz do Brasil desta quinta-feira. Taxa de desemprego no Brasil no ano passado foi de 4,8%. É a menor já registrada na história do país. E a renda média dos trabalhadores aumentou quase 3% em 2014. Três ministérios e mais a Controladoria Geral da União se unem para monitorar os gastos do governo federal. E ainda, presidenta Dilma defende a criação de um fórum de empresários e governo para enfrentar os efeitos da crise econômica mundial nos países da América Latina e Caribe. Estas e outras notícias você acompanha na Voz do Brasil, que começa logo mais às sete da noite. Até lá!